E a gente começa agora o nosso fórum online Cobertura Paralímpica. Olímpica. Bom, hoje a gente vai falar aqui durante toda a tarde sobre um tema muito relevante que é a Paralimpíada, né? A gente acha e a imprensa editorial resolveu fazer esse evento. Porque a Paralimpíada é muito pouco abordada pela mídia. E por que será que ela é pouco abordada pela mídia? A gente acredita piamente que seja por conta de falta de informação. Então hoje aqui a gente levanta novas pautas, fala a respeito do tema, vamos falar do que a gente precisa prestar bastante atenção para poder fazer uma cobertura de excelência, porque o evento está chegando aí em setembro aqui no Brasil. Bom, esse fórum é feito pela imprensa editorial, que edita revista e portal imprensa, em parceria com a escola de jornalismo da SPM São Paulo e também com o Núcleo de Imagem e Som também da SPM. Muito obrigada pelo apoio e vamos começar que a gente está cheio de gente aqui no chat doidos para ouvir falar com o Andrew Parsons, que está aqui com a gente, que é o presidente do Comitê Paralímpico, e a gente está também com o Renato Petters, da TV Globo, que também tem uma excelência incrível na cobertura dos esportes paralímpicos. Bom, boa tarde. Boa tarde que boa tarde. bom receber vocês, obrigado por terem vindo. Prazer, legal. Bom, a gente começa agora, primeira pergunta que eu tenho para te fazer, eu vou começar com o Andrew, eu queria que você completasse, Renato, não precisa não ficar esperando perguntas, tá? vamos conversar, hum. que, que é mais bacana e mais produtivo, eu acho, porque a gente já tem pergunta aberta aqui, então vamos lá. Recentemente, você deu uma entrevista para a Folha de São Paulo que você dizia que o jornalista brasileiro precisava conhecer mais a respeito. Da, do, da realidade internacional dos esportes paralímpicos. Que conhecia até pouco do, uhum. do nacional, mas precisava conhecer um pouco mais do internacional. Então, o que a gente precisa prestar atenção para conseguir, primeiro, fazer uma cobertura que fuja do óbvio, que fuja da história do super-herói que saiu lá de baixo e perdeu a perna no acidente, e de repente está lá estourando de medalhas, etc. Acho que cobrir como esporte, né? Normalmente, quando você cobre o esporte, você cobre o atleta brasileiro, os seus principais rivais, os seus principais adversários, as principais figuras no mundo, quer dizer, de repente você vai cobrir a Olimpíada. No, é impossível não falar no Zainbolt. Uhum. No Paralímpico, nós temos os nossos, uh, guardadas as devidas proporções, os Zainbolt em cada modalidade. Você tem as feras, você tem. Então, fazer uma cobertura, acho que precisa realmente prestar um pouco atenção nessa questão. Quem são as grandes feras internacionais? vai falar do evento Paralímpica, uhum. não só da participação brasileira é, é, na competição. Então, Sim. acho isso. Entender um pouco da história, como é que é organizado. Eu sei que tem coisas difíceis, como classificação funcional, essas coisas são mais é, complicadas. É, a gente vai falar disso durante o evento também, porque... Gente, vocês desculpem, mas o meu iPad aqui estourou o som, agora foi mal. E, e a gente vai falar sobre isso durante o evento também, porque as pessoas não têm noção nem de quais são as modalidades, quanto mais da, da classificação funcional, né? Exato, mas mais os personagens, como se organiza um pouco, enfim, qual o contexto do, do movimento paralímpico internacional? A Paralimpíada é o evento maior, mas de um movimento que está aí há mais de 50 anos e, enfim, e que tem muita história, tem muitos personagens, se organiza de uma forma. Como você conta a história também é, do movimento olímpico, de Olimpíadas anteriores, quando você vai cobrir uma Olimpíada, principalmente sendo ela no Brasil. Então, acho isso. Olhar um pouco mais para fora, não só os nossos personagens no Brasil. É, eu acho que a gente também não pode esquecer que a gente está tratando o jornalista, está tratando com o ser humano. É, eu tive uma experiência, a primeira uh, pauta paralímpica que eu fui cobrir foi em Brasília, em 2003, estava toda a seleção lá reunida, eu já tinha uma certa experiência, eu peguei a pauta e comecei a olhar e falei, meu, como é que eu vou chegar lá, como é que eu vou falar com essas pessoas, a pessoa que não tem um braço, a pessoa que não enxerga, será que eu vou cometer uma gafe? Eu acho que isso é do ser humano, até você ter contato, e isso eu sinto na, na redação, entendeu? A redação, às vezes, quando eu chego com uma pauta, as pessoas, ah, já ouvi muito, ah, eu não... Eu não, não me sinto bem fazendo, não sei se eu conseguiria fazer. Você, eu pergunto, você já fez alguma cobertura para mim? Você já foi até lá? Já foi alguma competição? Ah, não, só vi as matérias que você faz, tá bom? Então, o dia que você for a um evento como esse, você vai perceber primeiro. É, voltando a 2013, eu cheguei lá cheio de, de, de dedos não sabia como falar com as pessoas. Já fui recebido, eles já te envolvem num, num clima muito bacana. Eles mesmo fazem piada com até com a deficiência, fica assim. Eles, eles quebram o gelo, entendeu? É, não estou dizendo que você tem que sair daqui e fazer piada porque o cara não enxerga, <laughs> o cara não anda. Mas assim, eles quebram aquele gelo. Pô, uhum. já quebrou aquele gelo, já me senti à vontade naquele ambiente. E depois você vai vendo que o André falou existe é, o, o grau de competitividade hoje é muito grande os eventos são muito bem organizados o primeiro campeonato que eu fui fora do Brasil foi em 2010 em Eindhoven na Holanda o um mundial de natação eu cheguei fiquei Admirado com aquilo, com toda a organização, uma organização realmente do esporte convencional. Não tem nada que você fale, olha, não tem, com placares. E eu fiquei muito impressionado ao ver a BBC de Londres lá fazendo cobertura ao vivo, outras TVs assim, com uma estrutura realmente gigante assim. E ali. Foi, foi me dando conta que esse mundo realmente é um mundo que a gente tem que se preparar, certo? Você não pode ir achando que você vai lá numa competiçãozinha de, de escola, ou de, dos coitadinhos, ah, vamos fazer uma, uma coisa legal, vamos, aquela medalha... Feita. Não, é, é um evento que você tem que se preparar. Como o Anderson falou, tem, é, existem muitos é, atletas... Olímpicos hoje que tem, tem história, tem, tem marcas realmente expressivas, tem patrocinadores, enfim, é um mundo que hoje, se o jornalista não se preparar, ele vai cair lá e ele vai sofrer para fazer uma cobertura. Até porque agora, se a gente for falar de patrocínio, que você acabou de falar. É, são grandes empresas que estão atrás desses atletas, já não é mais aquele negócio de uma bolsinha baixa, que o cara tem que fazer mil outros trabalhos, não, ele fica ali treinando mesmo, né? Não, esses atletas hoje são profissionais, vivem disso, os que vão para a Olimpíada. Claro que você tem casos ali que, claro. enfim, atletas que têm outras profissões e tal, mas você pega, digamos assim, a elite dos 50 principais atletas brasileiros, todos são atletas profissionais, vivem disso, têm a sua equipe ao redor, de preparador físico, treinador, nutricionista enfim tem cada um com seu requinte ali de de, especi de especialidade mas são atletas profissionais e vivem disso então eu acho importante o que o Renato falou você não vai lá buscar só a história triste de superação é. até porque a história de superação num país como o Brasil no desporto convencional você encontra também porque Várias. a maioria dos nossos atletas vem de situação é, socialmente adversa é, é lógico que na questão da Paralimpíada na questão da deficiência as histórias talvez sejam mais ah, Muitos vêm da, da mesma condição social, mas ainda com a questão da deficiência, que no Brasil de hoje ainda é um desafio para você, para muitas coisas. Então, mas fundamentalmente tratá-lo como atleta. Né? O, o atleta paralímpico ele quer ser celebrado, quer ser retratado pelas medalhas que ele ganha, pelos finais que ele chega, os resultados que ele consegue. Enfim, não, não só pela história de superação ou triste ou alegre que ele tem. É, e infelizmente, se a gente for pensar bem, a maior parte da cobertura acaba caindo para esse lado, né? É uma coisa meio Eu acho que tá melhorando. Eu acho que melhorou bastante, a gente não conta só mais histórias é, tristes, a gente chegou a ter uma atleta nossa, a Rosinha, que chegou, ela conta uma história deliciosa, né? A Rosinha, é aquela grandona amputada, e ela disse que uma vez deu uma entrevista e ao final na pra uma TV, e ao final o repórter pediu para ela: "Dá uma chorada aí". <laughs> assim, eu ela falou: "Por que eu vou chorar? Eu sou alegre". E a Rosinha é o oposto disso, né? A Rosinha uma ela enfim, amor de pessoa, alegre, sorriso que ilumina o ambiente que ela está, é falou, pô, eu vou chorar pra quê? Não, não tem tá nada o que chorar. Mesmo. Então, assim, é, eu acho isso, os profissionais têm que entender que eles estão falando de esporte. Né? Quando você está falando com paralímpico, ele quer falar de esporte. Claro que ele tem uma história da qual ele deve se orgulhar. Óbvio. Mas ele quer falar da vida dele de atleta, não só e dos dramas pessoais. Eu acho que você tem muitos exemplos dentro de vários esportes dificílimos, para gente que, que não tem alguma deficiência, como é o caso do futebol de cinco, que é para deficientes visuais. Um dia eu cheguei de uma pauta, juntei lá os peladeiros da TV na redação, vem cá, vem ver o que esse moleque fez aqui. Ó. Aí ele meteu um rolinho por baixo das pernas do outro e tal. Tanto que no final eu perguntei para ele, mostrei para os caras, eu falei assim: vem cá, você enxerga, não é possível. Como é que você faz isso? Ele riu falou: não, não enxergo, mas assim, é, o grau de dificuldade com que o cara faz para jogar futebol é, sem enxergar. É isso que eu acho que a gente precisa até para quem é estudante de jornalismo, para os nossos coleguinhas que estão assistindo também, é, que vão cobrir as Paralimpíadas. Eu acho que é isso que a gente tem que valorizar. Como é um esporte, por exemplo, dificílimo que é o salto em distância para pessoa com deficiência, quando fica um camarada dentro da caixa de areia batendo palmas, orientando para que o outro venha e salte no momento exato para ele não queimar a tábua. Então, assim, quando você começa a mostrar o que essa pessoa faz, o grau de dificuldade, o grau de dificuldade né? que ele consegue fazer aquilo, aí a deficiência, é lógico que ela tem que entrar. Porque a deficiência, eu acho que, principalmente quando eu estou fazendo uma matéria, ela é uma informação. Só que ela deixou de ser o mote da matéria. Ah, o, o coitado que hoje andou numa cadeira de rodas, mas ele venceu, ele superou. Não, eu acho que a partir de agora. Cada vez mais o que a gente tem que colocar é o seguinte, a deficiência é uma informação. Por que, que ele está numa cadeira de rosa? Porque a pessoa quer saber. Uhum. Por que, que, ele, que, como que ele perdeu um braço? Eu acho que isso é informação. Ponto. Aconteceu isso na vida dele. Ele teve isso, ele teve aquilo. Porque antes, realmente, se você pegasse as matérias antigas, ela passava mais tempo explicando o drama que o cara tem isso. e de vários consultórios que ele passou e o feito dele entrava no final. Ah, e ele também joga basquete. Por acaso, acaso, ele, por acaso é ele, é campeão, Mas... ele é medalhista. Então, eu acho que esses são exemplos, só que assim, eu acho que também tem um lado da pessoa, do ser humano. A gente precisa quebrar, porque tudo que é diferente, a gente está falando aqui do, do mundo que a gente conhece, que a gente vive, é, mas assim, a maioria das pessoas não conhecem, Sim. a maioria das pessoas, por mais que a gente tenha mais de 25 mil pessoas com deficiência... 25 milhões. 25 milhões, perdão, 25 milhões, e você pensar que esses 25 milhões têm parentes, tem pai, tem mãe, não é um... 25 milhões então é, o, o, é o grupo é muito maior só que fora desse grupo de 25 milhões ainda existe muito preconceito a gente, existem pessoas que como diz dentro de uma redação que aí ah, eu não me sinto confortável em fazer uma matéria eu não sei como começa já ouviste vários profissionais que têm anos de, não de história. Fazer, eu né? não consigo fazer eu não sei como é que eu começo ah, como que você como que você faz uma matéria dessa e é difícil não é porque não... Assim, eu, eu acho que não é julgar ninguém aqui, porque eu já tive esse mesmo pensamento. Lá em 2003 eu cheguei assim para a pauta tremendo e não sabia como falar e tal. Talvez. Como abordar as pessoas, também, né? Como abordar. Talvez essas pessoas precisam de um choque de realidade. Porque, por exemplo, muitas vezes acham dentro da TV Globo, ah, você é especialista. Não sou especialista em coisa nenhuma. Você é especialista <laughs> você faz isso paralímpico. Também, né? Sabe, não, não é. Se criou uma coisa, ah, vai lá você que você é especialista. Não. É, é que eu consegui entender esse mecanismo e entender e ouvir muito quando eu fazia o um programa, a gente, um programa no Sport TV que era sem barreiras, e eu apresentei como uma cadeirante. Todo meu texto, que o jornalista não gosta de fazer isso, mas eu passava para ela, que era uma menina recém-formada. Eu passava para ela, ó, oh, podemos falar assim, o que você acha? Existe isso, entendeu? Uma vez uma num um, um debate sobre isso, alguns cadeirantes ah, não gostam de ser chamado de cadeirante. Então, assim, a gente tem que também se despir desse orgulho e falar assim: bom, como é que essas pessoas. Que que eu, como que eu não agrido essas pessoas? Como que eu posso mostrar? Eu acho que o principal que eu aprendi nesse tempo todo é o seguinte: é isso que a gente acabou de, de falar aqui. Vamos focar no que eu sei fazer de melhor e, e, e não ficar no negócio do coitadinho, de superação. Primeiro, que superação é uma palavra que. É terrível. Terrível. Né? terrível. Então, assim. Não me acho especialista. Acho que é uma pessoa que ouviu, que viu e que tem uma outra sensibilidade para para lidar com isso, entendeu? Mas assim isso, eu acho que e também mas é uma coisa que é treinável, né? Treinável. É treinável. Mas eu acho que quando Dá você passa daquele primeiro impacto, ó, oh, cara, não tem um braço, então isso acaba assim, entendeu? Sim. Só que tem ter que ver quem que quer passar por esse impacto e quem não quer. Entendeu? É verdade. Mas quem consegue que eu... absorver isso de uma forma positiva, né? Não, exatamente. Não tem que... eu, agora eu acho um dos, dos da os maiores obstáculos, os desafios na questão da pessoa com deficiência, é exatamente esse, né? É, é, é de você não querer tocar no assunto e você tornar uma população de 25 milhões de pessoas invisível. Quer dizer, não adianta a gente, ir, né? Ah, eu não quero, se eu não falar com eles ou se, eu não, se eles não tiverem na minha, digamos assim, no meu na campo de visão, de eles não existem. Eles estão lá, eles têm direitos, eles têm deveres, eles, enfim, são postos, cidadãos. É, e, enfim, então, esse é o receio. Quando a gente começa a falar, e eu acho que o esporte paralímpico Teve um papel importante em tornar o assunto pessoa com deficiência um pouco mais palatável, uhum. menos árido no Brasil. Né? Quando o Clodoaldo rebentou lá em 2004, as pessoas começaram a falar é, cadeirante, paralisado cerebral, cego, e de uma forma. Né, mais natural, a, natu né? Começou a quebrar um pouco isso. Então, eu acho que é, o esporte para mim tem um papel nisso, mas ainda estamos longe do ideal. Né? Ainda tem. Ah, acho que a gente avançou mal. muito, mas ainda tem. tem. A Cada é longa aí na Bom, vamos falar de esporte então, vamos falar né? de esporte. Quem é o Brasil hoje no cenário internacional do esporte paralímpico? Eu acho que o cenário, no cenário internacional hoje o Brasil é um grande player, é um grande, é um país. Eu, eu costumo dizer que aquela prova do Alan Fonteles em, em Londres foi História. o momento em que o Brasil deixou de ser um país emergente para se tornar uma potência. Nós não somos uma superpotência. Superpotência eu chamo China e Rússia, uhum. né, que são dois países que estão é, bastante na frente dos outros, principalmente a China. Mas o Brasil é um player é, importante do ponto de vista, principalmente esportivo, de resultado. A gente tem resultado. O Brasil é um dos poucos países do mundo que desenvolve as 22 modalidades do programa paralímpico. Então aquela história de ah, vamos investir só aqui nessas que tem mais medalhas para gente. A gente não faz isso aqui, enfim. A gente desenvolve desde o atletismo, natação, que a gente ganha muita medalha, até o rugby em cadeiras de rodas, que é uma modalidade bastante jovem. Porque a gente vai para a Paralimpíada agora e não vai ser fácil, né? Tem os <laughs> sete países do mundo é. e o Brasil na chave. Mas, enfim, é uma, uma experiência para crescimento. Mas também do ponto de vista de iniciativa. Né? O Brasil foi o primeiro país que fez o Pan e o Parapan junto em 2007. Não existia esse modelo. Aliás, foi o primeiro país que fez uns jogos continentais, porque você tinha o asiático... Você tem o All African Games, a primeira vez que você teve uma edição de jogos continentais é, da versão Olímpica e Paralímpica foi no Rio, em 2007. E depois foi o Guadalajara 11, Toronto 15, vai ser Lima 19. Já um acordo da UDEPA com o Comitê Paralímpico das Américas de que esse é o modelo a ser adotado. Outras regiões, como a Ásia, a África é, e, é, e a Oceania, de certa forma, têm competições semelhantes, paralelas, isso é importante para dar um nível melhor de infraestrutura. Então o Brasil também é pioneiro em muitas coisas no relacionamento com os veículos de comunicação, a estratégia que nós abordante nós tivemos em Atenas de compra de direito de transmissão, enfim, foi imitada por vários países, Austrália, Canadá, Colômbia aqui na América do Sul, enfim, países que cresceram, né, dentro do seu do seu potencial, do seu universo. Então eu diria que o Brasil hoje é um dos países mais importantes por conta dos seus atletas, das suas conquistas, mas também, é, digamos assim no aspecto político internacional. Então, o Brasil. E vai sediar os Jogos, Não então é. ganha importância. É difícil cobrir o Brasil. Eu é. te falo, nas Paralimpíadas, no, no, que seja num Mundial de Natação, porque o, o, o grau é. de, de competitividade, o número de medalhas que sai, às vezes você está com o texto pronto, aí vem a informação: ó, oh, mudou, o Brasil já pulou de. Então, N vezes já tive que refazer texto tempo. em cima com o jornal no ar. Flora, tem que mandar essa informação para o Jornal Nacional, que já mudou. Isso aí é do começo do jornal. Agora nós já estamos com tanto. O quadro de medalha subiu. Enquanto que, às vezes, no esporte convencional, você fica esquentando um bronze ali, que você tem que passar pra três, sempre, quatro né? dias com ele. É coisa, né? no, no Paralímpico é muito complicado. assim. É, um, é uma luta diária para você estar tá se atualizando. E a visão, como você, como imprensa brasileira, você, você cria curiosidade das outras. Sabe, as TVs querem falar com você. Pô, como, é, como é que o Brasil ganha tanta medalha? Você, você, dando... você tem que parar, às vezes, seu trabalho, tem que dar uma você entrevista dá uma ali. ali dar uma entrevista ali para tal TV. Então é, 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 é bem diferente assim a cobertura e bem diferente como o Brasil é visto. É, não só para os atletas, como a gente tem que ficar sempre explicando o Brasil, da, que é essa potência. É, assim. Isso é muito legal. Bom, queria introduzir aqui as pessoas que estão assistindo a gente pelo chat. Boa tarde, muito obrigado por você estarem aqui com a gente. A gente está com a Thaís Lambert aqui de São Paulo, a Carla Maia, do Distrito Federal, que é uma repórter da TV Brasil, que também é brilhante. O atleta fez comigo sem barreiras. Sim, a Maria Luiza de Araújo, Aguinaldo Silva, muito obrigada, Paulo Neto, obrigada a todos vocês que estão aqui com a gente, a Kelly Cristina, muito obrigada. Bom, eles têm aqui uma pergunta, veio até da Carla, é, que vocês comentassem quem são os principais atletas estrangeiros que podem surpreender aqui no Brasil. Que podem surpreender? Uhum. Ah, não diria surpreender, a gente tem ali é, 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 na prova, por exemplo, do Alan, no, no... As provas de pista no atletismo, 100, 200, 400 de amputados, né? de, de perna, a gente tem uma série de atletas que são. que dizer, você tem o Jared, você tem, você tem uma série de americanos, você tem o Arno furik que é da África do Sul, que competiu até agora na exibição, é, que são extraordinários. Você tem é, feras da natação, então você tem australianas, as meninas que ganham oito que ganham medalhas de ouro. Então você tem ali alguns nomes, você tem Alessandro Zanardi, que vem no ciclismo, é, o ex-piloto de Fórmula é. 1, Fórmula Indy. E que é uma ferga, duas medalhas de ouro na Paralimpíada de Londres. Ah, enfim, é, é, é isso. Você está falando de 22 modalidades, é muita É, é muita gente. É muita então, gente né? Você tem esses principais nomes, você tem as principais é, potências. Por exemplo, o basquete em cadeira de rodas do Canadá é imperdível. A qualidade técnica do que esse time joga junto. Você vê o rugby em cadeira de rodas, Canadá e Estados Unidos. É uma partida incrível que tem que ser vista. Os choques, a habilidade, a tática deles. O Brasil contra a Argentina no futebol de cinco, rivalidade, pegada, uh, jogos sempre muito parelhos. Uh, Bósnia uh, no voleibol sentado junto com o Brasil. Então tem essas curiosidades. O Irã, que descobriu um jogador de voleibol de 2,43 metros e quarenta e três de Jesus. altura, uh, que sentado, <laughs> ele é. fica, fica, ele fica com, a, com a rede no nariz. Então você tem uma série de férias internacionais em várias modalidades que, que vale a pena acompanhar. Legal. Tem alguém, Renato, que você. Chineses também, eu colocaria. Os chineses são, são grandes adversários também. Acho que está tá bem resumido aí. Acho que esse rapaz entende bem, né? Bem, ele Olha, entende bem. Ele, ele, ele é bom, hein? Né? Né? É, um grande direito, destaque né? também daria é no tênis em cadeira de rodas. Tem o Shingo Kunieda, um japonês que é o primeiro do ranking mundial há muito tempo. É, e que, enfim, está se preparando para os Jogos em Tóquio em 2020 também, onde ele é bastante conhecido. E joga um tênis, assim, antigamente. É, na regra do tênis é, em cadeira de roda, você pode deixar a bola quicar duas vezes. Uhum. Essa é a única alteração da regra. É, principalmente no masculino, no, quando você tem os top 10 do mundo, o top 15, não existe isso. Né? Eles vão eles atacam a bola. Né? Então é, é um jogo de, de muita pancada, muito rápido é, e que vale a pena ver. E esse japonês é algo extraordinário. Vale muito a pena ver a competição dele. E um argentino um menino que está em 3 do mundo agora, que também é um espetáculo, tem 22 anos. Bacana. Bom. Mais perguntas aqui. Eu vou colocar agora uma, a pergunta do, do Matheus Reis, que é do Rio de Janeiro. Oi, Matheus, obrigada por ter enviado a pergunta. É, os atletas paralímpicos têm conquistado recentemente melhores desempenhos em competições como os Jogos Pan-Americanos e os Jogos Olímpicos. Quais os motivos por trás desse sucesso dos atletas paralímpicos e por que isso também não se repete com atletas sem deficiência? Hum, Olha, que pergunta difícil. Bom. Eu vou começar respondendo a segunda parte, porque que não acontece, isso não é uma coisa que a gente mede. É. É, o nosso, os nossos adversários, eu sempre falo isso. A gente torce pelo movimento olímpico brasileiro. É, o COB não é um rival do Comitê Paralímpico Brasileiro. Meus rivais, os rivais do, do CPB, são o Comitê Paralímpico Australiano, o Comitê Paralímpico dos Estados Unidos, da Grã-Bretanha, da Rússia, da Alemanha. Aliás, a Alemanha ficou em oitavo nós ficamos em sétimo em Londres, né? Hoje em dia, para a gente, é um prazer ganhar <laughs> da Alemanha. Da Alemanha. É... Agora, por que que dá certo no Brasil? Eu acho que nós conseguimos criar um modelo de desenvolvimento de, de atletas e de modalidades que funciona. É, existe nosso modelo de desenvolvimento, a gente brinca que é uma teia de aranha, um conceito de teia de aranha, porque todos os nossos programas e projetos são interconectados. E cria uma lógica do atleta lá na Paralimpíada Escolar, até ele se desenvolver no mais alto rendimento, e ano passado a gente lançou o um pedacinho que faltava, que é o pós-carreira, que é um programa que, a gente, que já está funcionando agora esse ano. A gente já tem atletas e ex-atletas estudando através desse programa ah, para se bacana. tornarem profissionais, nas mais diversas áreas, não só no esporte. Então acho que a gente conseguiu criar isso e numa parceria do CPB com as confederações paralímpicas. É importante dizer isso. A gente tem um sistema que tem confederações, que tem clubes, não é o CPB ali fazendo. Né, cobrando escanteio, cabeceando e defendendo. A gente tem um sistema que se organizou, um sistema que amadureceu. Né, a gente teve um, um sistema que eu diria que há 10 anos atrás você tinha muitas brigas internas no movimento. A gente amadureceu e entendeu que remar, remarmos todos para a mesma direção é o que nos impulsionaria para frente. Coincidentemente ou não, a gente conseguiu angariar é, mais recursos, ter mais resultados, ter um planejamento muito... É, claro e transparente para os atletas, enfim, para os apoiadores, para os patrocinadores. Então a gente vem com apoios há muito tempo uhum. e os resultados vão aparecendo. Eu okay. acho que também tem um pouco da, da parte eu até conversei uma vez com a psicóloga do próprio CPB, assim, porque realmente você nós que vamos cobrir, por exemplo, qualquer evento grande, você nem vai competir, mas você mesmo como jornalista Primeiro evento você treme, porque estão ali toda aquela estrutura, é uma responsabilidade a mais. Você não está fazendo um campeonato interno aqui, uma coisa, é uma Paralimpíada, um evento grande e tal. E tem muito a ver com isso, com a parte da deficiência. Essas pessoas já sofreram tanto na vida com, com todo o preconceito que você pode pensar, de criança até adulto, que quando você chega num momento decisivo como esse que é uma prova, que é o vamos ver, que é para valer eu acho que o, o, o nervosismo para essas certas pessoas era encarado de outra maneira, entendeu? Eles já sofreram tanto que aquilo ali é uma forma de. E, e o esporte, ele tem, essa, tem esse lado do alto rendimento, mas tem, por exemplo, uma coisa que eu nunca esqueço que o Johansson falou para mim: que a gente estava numa competição e a gente encerrou um jornal nacional com a matéria com ele. Que era um mundial lá fora. Tempos depois ele me encontrou, ele, olha com aquele destaque, olha, você não sabe o que, que aconteceu. Cheguei lá na minha <laughs> cidade, fui num carro de corpo de bombeiro, fui carregado, eu fiquei pensando naquilo, poxa, o cara que a vida inteira, ele não tem as duas mãos, a vida inteira, de, imagina criança, sofreu tudo aquilo e de repente o cara está num caminhão do corpo de bombeiros, não é. desfilando com uma medalha. Então assim, o esporte muda a vida dessas pessoas. De uma forma com que ele para de ser olhado como. e aquele cara não tem as duas mãos. Ele, Poxa, aquele cara é um medalhista paralímpico, para aquele cara é um medalhista mundial, aquele cara bateu um rex. Então, isso eu acho que é o principal do esporte. E isso, lógico, aliado à estrutura do Comitê ter hoje um dos centros de treinamento mais modernos do, do mundo, que o convencional ainda não tem um centro que você pode reunir sei lá quantas modalidades, 15, 15 modalidades, você pode. E você tem um contato de uma modalidade com o outro, Você tem um, um atleta da natação que vai falar com o Johansson, entendeu? Tem esse intercâmbio. E tem isso, mas eu acho que tem também o lado do, do psicológico, meu. Tipo, o que o esporte está tá me oferecendo, aí não tem o um negócio do nervosismo. O cara vai lá e, e arrebenta. Vai com e sangue no olho para fazer. Vai com sangue né? no olho. Porque esses, esses atletas escolheram. Isso é uma coisa que a gente fala muito. É uma atitude. A atitude não é algo que, que vem de fora para dentro vende dentro para fora ou você tem ou você não tem e é uma decisão então esses meninos eles escolheram se podiam ficar em casa ah vou receber um apoio aqui do, do governo minha família vai me proteger porque eu sou né tenho uma deficiência e tal não eles escolhem uma carreira duríssima que é de atleta de alto rendimento que é né, treino descanso treino descanso treino descanso alimentação regrada é muito chato ser atleta de alto rendimento né e, Várias vezes pode? que eu do palestra eu falo isso, os atletas de alto rendimento na palestra falam, é, é, é os próprios adolescentes, o cara que é um atleta adolescente hoje, ele vai ter que abrir mão de um monte de coisa. É, ele certo. não pode tomar uma cervejinha, ele não pode ir pro cinema com os amigos, ele pode namorar porque amanhã ele tem treino. Então ele questão tem uma do rotina, do Dope, ele vai tomar um remédio para dor de cabeça, ele tem que ligar para o médico, tem que saber o que tem, porque não pode. É uma vida muito dura. É. Então eles, ao invés eles escolhem essa carreira duríssima. Então essa jornada, desde o momento que o cara tem uma Adquire a deficiência ou toma consciência, que é aquela história, né? na criança quando vai na escola e meus coleguinhas têm os dois braços, eu só tenho um. Então ele toma consciência e, enfim, sofre com a, entre aspas, com a, com a. Não sofre mesmo, com esse olhar diferente dos amiguinhos. Então, desse momento que a gente poderia considerar de fundo de poço, a gente tem essa frase no CPB: fundo do poço a topo do pódio. Essa jornada. É, é, é extraordinário. E só quem tem, aí, esse aspecto psicológico que o Renato colocou, uma força mental muito grande é capaz de fazer. E a gente tem vários atletas no Brasil que tem essa força mental. Então, que, tem não sei não quem com... falou, foi a Regina, foi uma, a do nosso corpo de psicólogos, é, sem dúvida nenhuma tem esse componente. Bom, eles têm bastante pergunta aqui. A gente não vou conseguir fazer todas, desculpem. Depois eu repasso para eles e, se possível, a gente pega essas respostas e coloca no hot site. A gente vai ter um hot site depois com a íntegra desse programa e um monte de conteúdo extra. Então vale a pena. Eu passo depois as perguntas para vocês, ok? É, tem aqui o Marcelo Hayak, do Rio Grande do Sul. Muito obrigada por estar aqui com a gente também. É, se existe algum caso de atleta olímpico disputar os Jogos Paralímpicos no Brasil ou no mundo? tem Sim, né Imagino que ele queira saber o contrário é. né? Paralímpicos que disputam no Olímpico, exatamente. Olim... tem tem Aliás para fazer justiça à pergunta da Carla no início atleta porque eu não sei ter ninguém da modalidade dela do tênis de mesa <laughs> Tem a Natalia Partica que é uma polonesa que disputa a Olimpíada e a Paralimpíada então ela é muito forte na Olimpíada mas obviamente na Olimpíada enfim, tem uma presença de chineses absurda é, é? um negócio assim é difícil e ela é medalhista de ouro na Paralimpíada em 2008, você teve. Bom, teve Oscar Pistorius, em 2012, Sim. que disputou uh, os 400 metros na, na Olimpíada, e depois na Paralimpíada tomou uma surra do Ala Fonteles. Não é e, Não e, Mas você teve também, por exemplo, você tem a Nathalie Dutois, que é uma nadadora sul-africana, amputada de perna abaixo do joelho, que ela disputou na Olimpíada a maratona aquática, ficou entre as 10, quer dizer, é um. É um feito. É um feito. É né? um feito e na Paralimpíada ela foi aí na Paralimpíada nada na, na, na piscina e ganhou se não me engano cinco medalhas de ouro. Então você tem aí já tem a Trisha Zorn no passado que é uma menina americana do atletismo. E, e você vê que a gente não está preparado. Que o próprio O Pistorius ele, ele para disputar as Olimpíadas ele teve uma briga judicial, teve que então assim não é visto com bons olhos. Assim, não é aquela coisa, ah, posso? Se eu conseguir o win, se eu posso, existe um, uma um barreira ainda que eles precisam vencer. Mas a questão do pistórios é por, por causa da prótese, da, prótese. da prótese do equipamento. Prótese. Tem esse menino, Marcos Ren, agora ele é o top campeão mundial de salto em distância. Também amputado de uma perna, utiliza uma prótese. O resultado dele em Doha, no Mundial do ano passado, que deu a medalha de ouro, é superior ao medalhista de ouro da, da Olimpíada de Londres e da Olimpíada de Pequim. Caraca. Então, se ele tivesse o resultado de Doha em Londres e em Pequim, nos Jogos Olímpicos, ele teria... ele teria sido medalhista de ouro. Agora, ele salta com a perna da prótese. Então, aí que entra toda essa, essa, polêmica, essa polêmica que acompanhou também o Pistórios. É porque tem a, a impulsão, talvez, né? do... É difícil, né? Tem gente que é a favor, tem é. gente que acha que ele tem vantagem, assim. É um... Ele não tem a musculatura da panturrilha, tem a questão da coordenação, da diferença de. Enfim, eu. a prótese ser é uma mola, enfim. Não tenho a resposta. Né? É. Bom, é, você tinha falado a respeito do parapano no Brasil em 2007. É, o que, que você viu de diferença de evolução estrutural do país para receber agora os atletas paralímpicos nas Olimpíadas em nove anos? É uma competição completamente diferente. Né? Eu acho que naquele momento, se tomou uma decisão de fazer um pan e um Parapan de um nível superior aos que vinham sendo feitos anteriormente. Né? Se comparar com Santo Domingo, Winnipeg, Mar del Plata, é, 95, quer dizer, o, o Pan do Rio de Janeiro e Parapan, Parapan, então nem se fala porque foi a primeira vez que foi feito junto. De um nível superior, que era uma parte digamos assim da estratégia para a candidatura posterior em 2009. Uhum. Então, apesar, mas mesmo assim, ele tendo sido de um nível superior aos demais panamericanos, os Jogos Olímpicos Paralímpicos eles estão num nível de sofisticação e de, e de exigência muito acima. Então, o um Parque Olímpico foi construído no Rio de Janeiro. Você tem uma preocupação do COI muito maior do que da ODEPA, né, que é a entidade que rege os Jogos Pan-Americanos, na questão do legado, de programas de educação, de que os Jogos têm que servir a cidade, enfim, não só no aspecto esportivo, mas enfim, tem que haver um legado que é social, que é de infraestrutura. Então, eu vejo uma evolução muito grande do Rio de Janeiro. Eu vejo que o Rio de Janeiro se preparou. Bastante bem. Tem problemas? Claro que tem. A Baía de Guanabara eu acho uma oportunidade é, jogada fora. A gente, enfim, é, eu que vivi muitos anos ali entre Rio e Niterói, então das duas pontas da Bahia conheço bem aquela, aquela região. Enfim, é uma pena né, que o governo enfim, do estado não tenha se atentado para essa oportunidade, mas eu acho que no município. É, muitas coisas melhoraram, inclusive a questão da acessibilidade. Né? A gente acompanha alguns investimentos feitos. Agora, o importante é que não pare. Em 2016, né? esse é o fundamental. Que ah, vamos construir, vamos melhorar metrô, BRt, Vlt, mas que depois de 2016, sempre que se fizer uma obra no Rio de Janeiro, seja um hotel, uma ponte, um túnel, enfim, uma estação de metrô, que se tenha, que se leve em consideração desde o projeto o aspecto da acessibilidade acho que esse tipo de legado, que ele é meio que material, intangível, de mudança de atitude e percepção, é o que de melhor a gente pode ter em termos de legado dos jogos. E você acha que isso vai acontecer, Renato? Esperamos que sim, né? Inclusive que as pessoas, por exemplo, que os atletas é, paralímpicos não vão ficar só na Vila Paralímpica e nas, nos locais de competição. Eles vão querer visitar o Cristo Redentor, eles vão querer visitar o Corcovado, enfim. O, o Rio de Janeiro, tá grande, a, né? é, vão para Ipanema. Então, assim, eu acho que isso tem que se estender também por toda a cidade. Entendeu? É, a gente vê um certo esforço e tal, mas que isso não fique só no papel, na, na conversa. Entendeu? Uhum. E isso não é uma obrigação só de nível de governo. Isso é setor privado também. Se eu sou dono de restaurante, por que eu não tenho uma rampinha? Um banheiro adaptado. Por que um banheiro adaptado? Por que eu não tenho um cardápio em braille? Não precisa ter a mesma quantidade de cardápios em tinta e cardápios em braille. Você tem um. Se você for inteligente ainda no Rio de Janeiro e que é uma cidade internacional, você tem um cardápio em braille em inglês, um no seu restaurante, uma rampa. Eu tenho um exemplo muito triste. Graças a Deus não é do Brasil. Mar del Plata, 2003. Nós, nosso CPB, nós construímos uma rampa na entrada do hotel em que nós né, nos hospedamos lá, porque o hotel, tirando a entrada, era o hotel mais adequado às necessidades dos nossos atletas. E eu fiquei um dia depois para enfim acertar tudo. Eu não era o presidente nem. Né? Então eu tinha que fechar, pagar a luz, pagar as contas e tal. E eu fiquei um dia a mais com todo mundo. No dia seguinte, quando a nossa delegação foi embora, o hotel foi lá e tirou essa rampa. Então, e era uma rampa que vinha de lado super bem construída, discreta, bem feita, carpetadinha. Eles tiraram. Provavelmente porque ah, eu achei feio. Alguma coisa assim. Então, esse tipo de mentalidade tem que mudar. Não é esperar o governo do estado, do município, ou federal. Isso quando a rampa não é assim, né? É isso, quando não é um troço. Assim. É um negócio de cadeira, um bike, né? <laughs> um negócio de multa é, Não de pode fecha. ser, né? Um, um, um quadradinho que você tica. Ah, tem rampa, mas a rampa é absolutamente. É, você precisa gente. de duas pessoas para tipo E que tem dois degraus embaixo, né? Que acontece também, né? Tem a rampa, mas tem dois degraus embaixo para você chegar nela. Mas importante que seja algo que, assim, se você tem comércio, setor de serviço, na sua casa, né? É, cadeirantes frequentam a minha casa em Brasília, quer dizer, imagina eu chegar e falar, não, você não pode entrar, eu tenho que te carregar no colo, Sim. É. Realmente. Bom, a gente está encerrando esse bloco. Queria agradecer, Renato. Obrigado por ter vindo. Foi obrigado. um prazer. Obrigada, André, por ter vindo. Prazer. um prazer. Bom, gente, vocês fiquem aqui com a gente. A gente volta daqui a pouquinho, daqui a mais ou menos 15 minutos com o segundo bloco. Então, agradeço já de novo. E vocês querem mandar perguntas, continuem enviando, que a gente não conseguiu responder aqui. A gente responde pelo hot site, ok? Lembrando para vocês que o fórum está sendo realizado pela imprensa editorial em parceria com a Escola de Jornalismo da ESPM e com o Núcleo de Imagem e Som aqui da ESPM também. A gente se veja já, já. Até já, gente.